amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Muito boa tarde, sejam bem-vindos. Bendito seja Deus que aqui nos congrega no seu amor para o celebrarmos na fé. E nesta tarde de domingo, para dar glória a Deus, honrando a Mãe de Jesus Cristo, Mãe da Igreja, Rainha do Céu. E nós aqui a veneramos e honramos com o título da Senhora do Patrocínio. Uma saudação amiga à equipe, à avaliação das autoridades da Junta de Freguesia de São Martinho. É sempre um gosto receber-vos. Uma saudação à Confraria de Nossa Senhora do Patrocínio, também o Santíssimo Sacramento e da São Martinho. E a todos vós que aqui estáis para celebrarmos a nossa fé. Um obrigado a todos, sejam bem-vindos. Vamos, nesta Eucaristia, pedir por todos nós, por todos estes grupos que eu mencionei, pela nossa paróquia, por todos os doentes, os imigrantes, os mais necessitados. Hoje também celebramos o Dia Mundial dos Pobres. É o 5º Dia Mundial, assim instituído pelo Papa Francisco. Também vamos rezar por todos eles, sabendo que é preciso fazer muito mais do que rezar, mas também partilhar. Também julgo que conheceis, de qualquer forma, eu apresento o seu padre Paulo Sérgio, que fez o favor de vir até nós para nos ajudar a celebrar esta festa, fazendo o sermão, fazendo a reflexão litúrgica alusiva a esta festa. O seu padre Paulo Sérgio é o pároco de Santa Cecília, Câmara de Lobos, é o natural da Calheta. É um padre novo, mas é um grande padre já e é um grande amigo. Muito obrigado por teres vindo, Paulo Sérgio. E agora, para que esta nossa celebração seja digna de Deus e proveitosa também para o nosso crescimento na fé, vamos purificar o nosso coração e a nossa mente de tudo aquilo que são as nossas faltas de amor, de indiferença para com Deus, uns para com os outros, e com verdade e com humildade reconheçamos que somos pecadores, confiados na misericórdia divina. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Thank you.
concedei, Senhor, aos vossos servos, que celebrando a festa de Nossa Senhora do Patrocínio, sejam livres de todo o perigo e gozem sempre da vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. A serpente era o mais astuto de todos os animais dos campos que o Senhor tinha feito. Ela disse à mulher: é verdade que Deus vos disse: não podeis comer fruto de nenhuma árvore do jardim? A mulher respondeu à serpente: nós podemos comer do fruto das árvores do jardim, mas sobre o fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: não podeis comer dele nem tocar-lhe, senão morrereis. A serpente disse então à mulher: não, não morrereis. Mas Deus sabe que no dia em que dele comerdes, os vossos olhos se abrirão e sereis como deuses, conhecedores do bem e do mal. A mulher reparou então que a árvore era boa para comer, agradável à vista e desejável para adquirir conhecimento. Colheu do seu fruto, comeu e deu-o ao seu marido que estava junto dela, e ele também comeu. O Senhor Deus perguntou à mulher: que fizeste? E a mulher respondeu: a serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta há de atingir-te na cabeça e tu atingirás no calcanhar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Celebrar os teus louvores.
caminhando com retidão na presença do nosso debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava para ser mãe e gritava com as dores e ânsias da maternidade. E apareceu no céu outro sinal, um enorme dragão cor de fogo, com 7 cabeças e 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. Travou-se um combate no céu. Miguel e os seus anjos lutaram contra o dragão. O dragão e os seus anjos lutaram também, mas foram derrotados e perderam o seu lugar no céu para sempre. Foi expulso o enorme dragão, a antiga serpente, aquele que chamam Diabo e Satanás, que seduz o universo inteiro. Foi precipitado sobre a terra e os seus anjos foram precipitados com ele. Depois ouvi no céu uma voz poderosa que dizia: agora chegou a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus e a autoridade do seu ungido, porque foi precipitado o acusador dos nossos irmãos, aquele que os acusava dia e noite diante do nosso Deus. Eles venceram-no graças ao sangue do Cordeiro e à palavra do testemunho que deram, desprezando a própria vida até aceitarem a morte. Por isso, alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais. O dragão enfureceu-se contra a mulher e foi fazer guerra ao resto dos seus filhos, que observam os preceitos de Deus e mantêm o testemunho de Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estava lá a mãe de Jesus. Jesus e os seus discípulos foram também convidados para o casamento. A certa altura, faltou o vinho. Então a mãe de Jesus disse-lhe: não tem vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, que temos nós com isso? Ainda não chegou a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Havia ali 6 talhas de pedra, destinadas à purificação dos judeus, e cada uma levava 2 ou 3 medidas. Disse-lhe Jesus:
Enchei essas talhas de água. Eles encheram-nas até cima. Depois disse-lhes, tirai agora e levai ao chefe da mesa. E eles levaram. Quando o chefe de mesa provou a água transformada em vinho, ele não sabia de onde viera, pois só os serventes que tinham tirado a água sabiam. Chamou o noivo e disse-lhe, toda a gente serve primeiro o vinho bom e depois de os convidados terem bebido bem, serve o inferior. Mas tu guardaste o vinho bom até agora. Foi assim que em Caná da Galileia, Jesus deu início aos seus milagres. Manifestou a sua glória e os discípulos acreditaram nele. Palavra da Salvação. Glória a vós, Nossa Senhora do Patrocínio, digamos sem medo, Nossa Senhora do Patrocínio, caros irmãos, pedimos nesta hora e sempre em que estamos reunidos à volta de Jesus, que Maria, sua mãe, olhe, cuide e ampare cada um de nós, como cuidou de Jesus até o momento da sua entrega na cruz. É este o nosso desejo primeiro. Que Maria cuide e ampare cada um de nós. Fracos, pecadores, com fragilidades, com alegrias, com tristezas. Mas é isso que nós pedimos a Maria. Que acolha cada um de nós nesta hora. Pedimos hoje, com muita humildade, caros irmãos, que Maria seja, hoje e sempre, o patrocínio para toda esta comunidade. Para os jovens, para as crianças, para os idosos, para os doentes, para os prisioneiros, para cada família, nos diversos momentos das suas vidas. Mas hoje, caros irmãos, numa prece muito especial, não posso deixar de pedir a Maria que ela seja o grande patrocínio na vida do vosso parco, Cónigo Martins. A quem eu agradeço, não só o convite, mas a sua amizade, a sua humanidade, o seu coração de pastor, a sua fidelidade e amor à Igreja. Quero agradecer hoje o seu testemunho e, sobretudo, a sua força, que tantas vezes já me ajudou a ser mais padre. Obrigado. Agradeço e peço a Maria que nesta hora e sempre a cubra com o seu manto maternal. Como a sua mãe, que está aqui presente, o cobriu tantas vezes na sua nascença, para o aconchegar do frio, da dor, da tristeza e, sobretudo, para aquecê-lo com a sua maior alegria. Que assim esta mãe olhe sempre por si. Caros irmãos, uma palavra também a cada um de vós aqui presentes, desde os membros da Junta, ao povo cristão aqui presente, nas suas representadas confrarias, da Senhora do Patrocínio, do Santíssimo Sacramento, de São Martinho, cada pessoa, cada cristão que colabora e dá vida a esta comunidade, a Sua Maria, que de facto seja ela, a Senhora que soube dizer sim, que transforma o coração de cada um de vós, para responder prontamente ao pedido que nos é feito a cada dia. E hoje, no Dia Mundial dos Pobres, precisamos também nós de dizer este sim, de estender a mão, como Jesus estendeu, tocou, curou e encaminhou, dizendo, levanta-te e anda, põe-te a caminho para uma nova vida. Hoje, caros irmãos, todos nós conhecemos um pouco da história, mas importa sempre recordar aquilo que estamos a celebrar
e porque estamos a celebrar. Ninguém celebra sem ter um porquê. E porquê é que nós hoje celebramos esta devoção a Nossa Senhora do Patrocínio? Podemos dizer que ela tem origem na festa do Patrocínio de Nossa Senhora. Na liturgia, a palavra patrocínio tem um grande significado. Significa amparo, proteção, auxílio e ajuda. E estas palavras, caros irmãos, dizem-nos muito, porque há aquilo, queremos, quer não, que pedimos todos os dias. Porém, são duas festas diferentes, o patrocínio de Nossa Senhora e a festa de Nossa Senhora do Patrocínio, até porque celebra em duas datas diferentes. Mas vejamos, foi na Espanha e em seus extensos domínios onde se começou a celebrar esta festa, concedida a pedido do rei Filipe IV, pelo Papa Alexandre VI, numa bula, Praeclara Christianissimi, no ano de 1656, a 28 de julho. Lá vão muitos anos, mas a história é para ser recordada. Alguns liturgistas que tratam da liturgia na vida da Igreja afirmam que se concebeu a festa em ação de graças pelas vitórias obtidas pela Espanha contra os sarracenos e contra os hereges. Nesta altura, combatia-se as heresias e foi uma grande vitória. Mas, porém, no texto da citada bula, diz-nos que ela expressa claramente o motivo da petição, que é simplesmente dar graças a Deus, dar graças à Santíssima Virgem pelos múltiplos benefícios. E sabemos como Maria na história tem concedido muitos benefícios, desde ao maior rei até ao simples pobre. Maria é aquela que está presente. Por isso, anos mais tarde, esta festa foi propagada sobretudo no Brasil e em Espanha e também em Portugal. Mas a partir de 1915, com a reforma litúrgica de Pio X, esta festa desapareceu de todos os calendários litúrgicos. A festa do Patrocínio de Nossa Senhora, sendo celebrada então, no lugar onde é titular em algumas igrejas consagradas, como é o caso de hoje aqui celebrarmos com muita honra e muito amor a Nossa Mãe do Céu. Mas, caros irmãos, podíamos dizer hoje, entre nós, que este é mais um título que Maria tem entre tantos outros títulos, e que nos serve apenas para encaixar num pedido, num momento de maior dificuldade da nossa vida. Usamos Maria, este título, apenas para lhe pedir. Caros irmãos, estamos errados e enganados. Não é isso. Cada título de Maria representa os acontecimentos presentes na Terra, assim confiados pelo seu Filho Jesus. Jesus confia a Maria. O momento é belo e especial, e nós nos recordamos desse momento em que Jesus entrega a Maria, quando lhe diz: mulher, eis o teu filho, filho, eis a tua mãe. Esta entrega generosa e cheia de amor, caros irmãos, revela que a entrega de Maria ao discípulo seria a entrega a toda a humanidade. A todos nós, humanos, cristãos, em qualquer circunstância da nossa história, Maria está sempre a ser entregue a nós. Poderíamos dizer de uma forma mais clara e radical, como tantas vezes o rezamos: Maria é a mulher que está nos momentos mais cruciais e mais especiais da nossa vida. E nós o rezamos agora e na hora da nossa morte. Nós o rezamos, caros irmãos. Ela está lá presente e tantas vezes a invocamos na nossa hora de vida e também de morte. Porque muitas vezes estamos vivos e outras vezes parece que estamos a morrer, com o nosso cansaço, com a nossa tristeza, com os nossos problemas, com os nossos sofrimentos. E pedimos à Mãe do Céu para que ela seja patrocínio e amparo. Por isso, caros irmãos, celebrar hoje Nossa Senhora do Patrocínio é ter a coragem
a ter a ousadia, a ter esta vontade de chegar aos seus pés, aos pés desta mulher a quem chamamos mãe, e lhe confiar a nossa vida, fraca, pecadora, mas a nossa vida toda, para que ela a entregue a Jesus. Só assim faz sentido celebrar este momento numa entrega genuína da nossa vida nas mãos do seu Filho Jesus. E atrevo-me a dizer, este momento lembra-nos os momentos especiais que nós tivemos com a nossa mãe biológica. Reparemos se não era assim desta forma. Íamos ao encontro da nossa mãe fazer pedidos especiais. Sim, à mãe. Porque a mãe dá sempre um jeitinho. Porque a mãe tem sempre a capacidade de colocar um braço sobre nós. É capaz de nos transmitir ao ouvido e dizer: vamos ver. Vamos ver algo que vai acontecer. Porque uma mãe faz sempre acontecer. Uma mãe faz sempre com que o nosso desejo se torne algo maior. E por isso acontecia. Hoje, caros irmãos, nós viemos também aqui junto de Maria, Senhora do Patrocínio, para lhe dizer: Senhora, aconteceu. Obrigado. Talvez tivemos tanto tempo a pedir. Hoje vai ser pouco tempo a agradecer, mas precisamos de dizer: obrigado, Senhora. Mas em quê? No quê? Tantas coisas, caros irmãos, que às vezes pedimos conscientes e inconscientes, mas nos dirigimos sempre a Maria. Como escutávamos na primeira leitura, caros irmãos, Maria vem marcar um papel diferente na nossa sociedade. Vem marcar um papel diferente na vida de todos nós. Na primeira leitura, Eva foi tentada pela serpente, que a levou a comer do fruto da árvore do jardim, o qual estava proibido. Eva foi uma mulher desobediente, pois escutou e desobedeceu, deixando-se levar pela tentação pelo mundo. Maria é diferente. Maria, a nova Eva, é a ave cheia de graça, aquela que acolhe o chamamento de Deus, escuta e obedece fielmente à sua palavra. Faça-se em mim segundo a tua vontade, Senhor. E a vida de Maria acontece. Maria não se deixa enganar pelo mundo, pelas palavras e pelos gestos, como tantas vezes nós nos deixamos seduzir. E imaginemos como Maria, naquele pequeno lugar, uma mulher simples, frágil, o quanto não foi atacada por este acontecimento, ser a mãe do Redentor. Mas Maria não cedeu, pois o seu coração estava cheio de Deus. Poderíamos dizer até mais, o seu coração estava cheio de imortalidade, estava cheio de vida, porque ela trouxe a verdadeira vida até nós, Jesus. Maria escuta e leva a palavra de Deus até ao fim, até ao sopé da cruz. Por isso, Maria é esta que acompanha, agora e na hora da nossa morte, tal como fez com Jesus. E quanta dor ela sofreu, mas ela quis patrocinar esta história. Ela quis fazer parte até ao fim. E hoje quer continuar a marcar esta história em nós. Em que mais poderíamos confiar e pedir auxílio? Em quem mais poderíamos confiar senão em Maria? Com certeza que em Maria encontramos esta mulher de palavra, mulher de acolhimento e uma mulher de resposta. E é isto tudo que nós precisamos para a nossa vida. A nossa vida resume-se num acolhimento, numa palavra e numa resposta. Todos nós precisamos de ser acolhidos. Todos nós precisamos de uma palavra. Todos nós precisamos de resposta. E hoje, talvez eu atrevia-me a dizer, como meditava hoje para mim e para alguns amigos, hoje precisamos de uma palavra de silêncio. Sabes qual é essa palavra do silêncio? O abraço. A palavra de silêncio é um abraço. Lá traduz-se tudo. Caem lágrimas, saem sussurros, segredos, risos e há um aconchego de vida.
vida. Maria, esta mulher, caros irmãos, que hoje também nos quer abraçar, a nós que precisamos de vida, que precisamos de alegria, que precisamos de acolhimento, que precisamos de uma resposta concreta para a nossa vida. Maria hoje quer, digamos, patrocinar a nossa vida, no verdadeiro sentido da palavra. Ela quer fazer parte. Ela quer levar-nos até o seu Filho Jesus, para vermos a verdadeira realidade da vida. Porém, caros irmãos, se olharmos para Maria como uma mulher de acolhimento e uma mulher de resposta, Maria não responde só. Maria nunca responde sozinha. Nunca está sozinha. Ela pergunta e responde sempre através do seu Filho Jesus. Em primeiro lugar, guardando as palavras no seu coração, Maria responde. Quantas respostas a nossa mãe nos deu quando éramos crianças e quando agora já somos adultos, guardando o seu coração. Pois é. Maria, esta mulher, que dá-nos essa resposta, guardando no coração e depois fazendo entender que ainda não chegou a hora. Tal como ela disse àquela gente, o Senhor respondeu-me, ainda não chegou a hora, vamos esperar. Quantas vezes, caros irmãos, pedimos coisas a Maria, nossa mãe, na hora, e nem uma hora, nem um minuto estamos com ela. Às vezes faz-me pensar, quantas horas pedimos à nossa mãe para estar connosco na nossa vida, quando estávamos doentes, tristes, abatidos, em dificuldades. E agora é a vez dela de estar doente, em dificuldades, e nós dizemos, não arranjar tempo para estar à sua beira. Precisamos de aprender, caros irmãos. Maria passou tempo acompanhando o seu Filho Jesus nos momentos fáceis e difíceis da nossa vida. E hoje, caros irmãos, não podemos pedir a Maria apenas que nos liberte dos momentos difíceis, mas para que ela também nos faça entender os nossos momentos fáceis. Porque às vezes temos esses momentos fáceis e não os sabemos entender. Assim hoje também nos pede Maria que acompanhemos o seu Filho na vida da Igreja, nos momentos fáceis e difíceis. Para quê? Para que este Jesus se dê a conhecer cada vez mais a cada um de nós. Mas por vezes talvez nos falte o tempo, talvez nos falte a vontade. O tempo e a vontade, caros irmãos, por vezes são os nossos maiores inimigos. O tempo e a vontade, por vezes, atrapalham a nossa vida. Mas olhemos Maria, Senhora do Patrocínio. Ela deu tempo, foi mulher do tempo e mostra o tempo certo para chegarmos até Jesus. Ela deu tempo, foi mulher do tempo e ensina-nos o tempo certo para chegarmos até Jesus. Caros irmãos, com Maria podemos ser capazes de vencer os momentos menos bons da nossa vida. Reparemos, é Maria que atinge a cabeça da serpente, vencendo a serpente, vencendo o mal, vencendo a tentação, vencendo a dificuldade. Hoje Maria também nos quer ensinar a vencer. Não tanto a ser vencedores, para levantarmos as nossas mãos e dizermos, mas ajudar-nos a vencer cada etapa da nossa vida. Apenas precisamos de fazer como ela, obedecendo a Jesus e fazendo com que outros tantos obedeçam. Disse Maria, fazei tudo o que Ele vos disser. Maria fez tudo o que Deus lhe pediu e a sua vida foi um bálsamo de amor. Hoje precisamos de fazer o que Jesus nos pede, o que Maria nos indica, para nos sentirmos, para sentirmos que ela, de facto, jamais nos abandona em nenhuma hora da nossa vida. Ela é patrocínio, mas eu preciso de me deixar patrocinar pelo seu amor, pela sua vontade, pelo seu carinho, pelo seu caminhar, até à cruz com o seu Filho Jesus. Que Nossa Senhora do Patrocínio interceda por todos nós.
está sentado à direita do Pai, de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica, professo o seu batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo. Por intercessão da Virgem, Nossa Senhora do Patrocínio, que Deus Pai Todo-Poderoso quis que fosse mãe do seu Filho, digamos: interceda por nós a Virgem do Patrocínio. Para que a Igreja seja um só coração e uma só alma, e persevere em oração com Maria, Mãe de Jesus. Oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem do Patrocínio. Para que as mães fomentem nos seus lares o amor e a santidade da família de Nazaré. Oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem do Patrocínio. Para que Deus robusteça a esperança dos que sofrem, como a Virgem Maria, junto à cruz. Oremos, irmãos. Interceda por nós, Virgem Santa Maria. Para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe de Misericórdia. Oremos, irmãos. Interceda por nós, Virgem Santa Maria. Para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como Mãe. Oremos, irmãos. Para que as religiosas e as virgens consagradas ao Senhor exultem por terem escolhido a melhor parte. Oremos, irmãos. Para que os nossos defuntos possam contemplar aquela que Deus coroou como Rainha. Oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem Maria. Concedei, Senhor, ao vosso povo, por intercessão de Nossa Senhora do Patrocínio, as graças que vos pede com humildade. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de ação de graças, ao celebrarmos a memória da Mãe do vosso Filho, e confiantes vos pedimos que, pelo auxílio de tão gloriosa Mãe, sintamos a vossa proteção em todas as adversidades. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Vós constituístes a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, Mãe e Auxiliadora do povo cristão, para que, sob o seu amparo, lute intrepidamente no combate da fé, persevere fielmente na doutrina dos apóstolos e caminhe seguro entre as tempestades do mundo até que chegue às alegrias da cidade celeste. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos agora e sempre a vossa glória, cantando numa só voz. Sois a fome de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, e dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora, do patrocínio, São José, seu castíssimo esposo, São Martinho, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Porque nos chamamos e somos de facto filhos de Deus, dirigindo-nos com fervor ao Pai do Céu, rezando a oração dos filhos, ou melhor, cantando a oração dos filhos. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Thank you.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
fortalecidos com os alimentos celestes e confiados no auxílio da Virgem Santa Maria, Senhora do Patrocínio, humildemente vos pedimos, Senhor, que abandonados à velha condição do pecado, abandonando a velha condição do pecado, nos revistamos de Jesus Cristo, Autor da nova humanidade. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos agora, de seguida, já imediatamente, organizar a nossa procissão. Desta vez, os andores irão em posições diferentes. Na frente irá a cruz e a cera, os serufrários, a confraria do Santíssimo Sacramento, o pendão de Nossa Senhora do Patrocínio, o andor de Nossa Senhora do Patrocínio, depois o pendão de São Martinho, a confraria de São Martinho, o andor com a imagem de São Martinho, os sacerdotes, as autoridades, a banda e todos aqueles que queiram acompanhar. E acho mais importante que estar a ver, ser espectadores, o mais importante é fazermos o caminho e com Nossa Senhora caminharmos. E caminharmos iluminados também pelas suas virtudes, pelo seu exemplo de fé e fidelidade a Deus, e assim estaremos neste caminho certo de percorrer com ela, com Cristo e em Cristo e por Cristo para o Pai. Portanto, vamos, na medida do possível, todos os que puderem, claro, quem não puder caminhar fica sossegadinho, mas todos os que puderem caminhar, vamos fazer então este percurso com Nossa Senhora, que simboliza os percursos, os caminhos de todos os caminhos da nossa comunidade paroquial. Thank you.
celebrando a festa de Nossa Senhora do Patrocínio, sejam livres de todo o perigo e gozem sempre da vossa paz. Por Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma continuação da festa, ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças.